Boa noite, sou Xavier, sou membro do CCLA, responsável pela comunicação e pela propaganda do CCLA, do Centro de Cultura Libertária da Amazônia, em Belém do Pará. Também sou membro da UCL francesa, da União Comunista Libertária Francesa, e tenho o prazer de apresentar a vocês o livro que é um livro de um companheiro meu, o Guillaume d'Avranches, que faz também parte da UCL. Et ce livre qu'il écrivait 4 ans atrás est traduit par le public brésilien. Pourquoi? C'est un livre qui a plusieurs qualités. La première d'elles est très accessible. C'est un livre qui a 10 questions et 10 réponses, qui a une vision globale et qui ne correspond pas à une corrente spécifique de l'anarchisme. C'est une chose bien. Como dizer, objetiva, dar respostas a perguntas que são feitas sobre as temáticas importantes do anarquismo, como, por exemplo, as lutas feministas, as lutas raciais também. E este livro não apresenta o anarquismo de um ponto de vista europeu. Ele dá lugar importante a fenômenos, movimentos, acontecimentos do passado ou da atualidade, no mundo, não só na América do Norte ou na Europa. E por isso tem essas qualidades que eu achei importantes até o ponto de traduzir esse livro, alguns meses atrás. Tenho o prazer de ter ao meu lado para fazer essa missão de publicação A Monstro dos Mares. Também tenho que agradecer à Libertalia, que cedeu os direitos de modo gratuito. E venho a convidar vocês a participarem em massa à campanha de lançamento de arrecadação de fundos para o lançamento do livro daqui a alguns meses. Então, conto com a participação de vocês para ajudar nesta publicação. E fazer desse livro uma realidade concreta, de carta, na verdade. E por isso, desde já agradeço a todos. Tchau, até mais. Abraços.